para fazer esse live, eu usei maioria equipamento analógico ou hardware. Tentei não encostar no mouse, usando o push para controlar tudo pelo Ableton. Inclusive, é um excelente controller. E aí controlou o OBSIX, onde eu fiz o pad. Eu usei cada sintetizador para fazer um papel diferente. Eu tive que pensar antes de fazer isso, porque fazer uma track em 11 minutos é super difícil. Então, eu usei como se fosse um time. Cada sintetizador fez um papel. O OBSIX fez o pad. Sub-37 fez o bass. Mais ou menos um bass junto, meio lead, meio baixo. Usei os efeitos do Lexicon. PCM81, PCM70 também. Usei o delay aqui do Mini Fuger. Esse, o som do Sub-37 sai direto aqui no Mini Fuger. É um delay analógico. Também passou por aqui. Pedais da Moog, que são analógicos, dão um som incrível. A bateria, o baixo, na verdade, isso aqui é uma bateria eletrônica, é um sampler, bateria eletrônica, um sampler de 12 bits. E eu usei ele para fazer o baixo, que não é exatamente o papel dela, mas nesse time aqui, ela foi o. Fez o baixo com sons de percussão. Eu posso afinar o som. Só que eu mesmo gravei esses sons. Isso aqui é o som da conga da minha TR-808. E eu sei que isso aqui é um dó. Então eu afinei aqui em ré. Afinei os outros sons de acordo para poder gravar a base. Para fazer uma parte do lead, eu usei o Prophet 5. Eu fiz um preset aqui, meio moderninho para ele. Tudo passa por aqui, aproveito para dizer. É um mixer, na verdade é um summing mixer, mas eu uso um preamp, uso o equalizador. Então ele acabou virando um mixer de verdade. Tem 16 canais, eu uso vários preamps. Tudo passa por aqui. Esse aqui é o Prophet 5, famosíssimo. E eu usei ele para fazer uma parte do lead. Esse aqui é um som que eu programei, tirei na hora, mas depois eu resolvi mudar de som. Fiz um som mais ou menos parecido com esse e toquei o lead nele. Ele está ligado direto no Ableton. É um bom exemplo de como o moderno e o antigo podem se conectar. Está ligado aqui no Ableton via External Instrument. E aí, como ele está por dentro do Ableton, ele é o único dos instrumentos que está sendo ligado por dentro do Ableton, o resto está saindo direto na mesa. Eu estou usando um ping-pong delay nele. Aqui é o Octatrack. Tem um fator importantíssimo no meu som. Ele também é um sampler. Eu adoro usar sampler. Cada um tem um tipo de som diferente. Esse aqui eu gosto de usar ele porque ele tem um som super característico. Quando você muda o tuning dele, ele começa a distorcer de um jeito super interessante. Isso aqui é o som original, sem nada. Não sei se dá para perceber, mas quando eu vou mudando o tuning, ele vai adicionando uma distorção que você não encontra em nenhum lugar. Por ter esse som meio sujo assim,
Só que virou um ícone do hip hop. Mas eu uso ela do meu jeito. Não é exatamente um como o pessoal usa ela. Eu uso ela para fazer o baixo, fazer algumas coisas, gravo junto. Ela é um coadjuvante do time. Voltando aqui para Octatrack, é super importante no meu som. Eu adoro ambiência. Eu acho que o som tem que ter vários tipos de ambiência. Ela só funciona com o som que você colocar dentro dela. Nesse caso, para essa track, eu dei uma preparadinha antes, né? E botei vários sons nela. Comecei sem. Fiz toda a programação na hora, mas ela já tinha esses sons aqui. Esse som. Isso aqui é um vocal editado, né? Tirei de um vinil. Outro vocal. Isso aqui é um som de sintetizador, mas funciona como uma percussão. Um baixo. Uma conga. Todo som tem esse fader aqui que você consegue endereçar todos os. Qualquer parâmetro que você quiser. E você vai modulando na hora. Então ela sai esse som aqui. Tudo isso eu fui programando na hora, vocês viram no vídeo. Fora isso, usei o OB6 para fazer um pad. Deixa eu colocar ele aqui, controlado pelo push. Aqui no push eu posso. Tá no Session View, que depois eu mudei, né? Aqui ele tem um teclado super interessante. E ele já tá na. Eu já tinha escolhido a tonalidade que eu ia usar no som. E aqui é interessante que você consegue colocar a tonalidade aqui. É uma escala um pouco diferente. D, que é Ré. Frisian. E então eu não tenho medo de errar as notas. Mas eu já tenho uma ideia das notas aqui. Cada nota mais escura é a tônica, né? E aí vai mudando. Então. O som aqui eu fiz na hora. Eu vou reinicializar o som. O OB6 ele está passando aqui por um pedal de efeito, que é o Eventide H9. São a principal marca de efeito. Esse aqui é o som puro. Tá passando por um reverb super pesado. Foi bem simples fazer esse som, só ajustei o filtro. A onda aqui eu prefiro a onda quadrada. Um pouco de lefol. Esse foi o equipamento que eu usei para fazer essa brincadeira.